Áries, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Seu senso de humor fará maravilhas para evitar conflitos. Espere alguns dias para lidar com as coisas sérias. Cuidado com os excessos físicos. Você precisa relaxar para voltar a focar nos seus objetivos iniciais. Você não terá problemas em fazer as pessoas verem seu ponto de vista. Não leve as coisas longe demais. Seja diplomático. Cuidado com sua pressão arterial. Você está estressado e nem percebe. Reserve um tempo para sair de qualquer batalha que esteja travando. Sua lucidez permitirá que você se torne útil. Não hesite em dar sua opinião. Sua visão realista não irá decepcioná-lo. Será fácil para você mergulhar em obras de natureza intelectual. Mas não se esqueça de passar para outra coisa, a fim de clarear a cabeça. Humor. A clareza dos seus propósitos vai angariar seguidores ao seu redor. Você saberá defender sua causa com rigor. Seu bom senso não o trairá. Anime-se. Há algumas boas jogadas em um futuro próximo para você. Sua moderação lhe permitirá lidar com as dúvidas das pessoas ao seu redor. Suba uma marcha. Amor. Você achará difícil ser razoável. Sentirá uma intensa necessidade de paixão. Saia do caminho comum com seu parceiro e, se você estiver sozinho, você tem todas as cédulas para parar de ficar sozinho. Deixe-se levar. Seus ideais não estão realmente em contato com a realidade. Você precisará confiar em seus relacionamentos próximos para chegar lá. Você não deve desanimar com isso, mas vê-lo como uma oportunidade de obter mais controle. Você entenderá alguns dos motivos mais profundos de seu parceiro. Você perceberá a necessidade de virar a página em relação aos hábitos anteriores. Dinheiro. A sorte passará muito perto de você. Você terá que deixar de lado as preocupações atuais para aproveitar esta oportunidade. Você será mais persuasivo do que o normal. Se você precisa convencer as pessoas, agora é a hora de agir. Há um movimento ascendente iminente. Uma oportunidade de promoção e uma reviravolta muito favorável. Se você aceitar o desafio, trabalho, poderá sentir-se satisfeito com os últimos resultados obtidos a nível profissional. Não seja muito rápido em concordar se for solicitado assumir riscos. Escolha a segurança no seu trabalho. Você precisará de paz e sossego para se concentrar em certos detalhes. Não se deixe distrair sem um bom motivo. Tenha um bom dia, Áries. Até amanhã.